diretamente da mente, sem tirar, sem vacilar, 100% original. MC Tiozinho, mensageiro Hayat. Golpes, ele dá golpes, muitos golpes, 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 golpes. Ele dá golpes, muitos golpes, golpes, golpes. Ele dá golpes no psicológico do cão, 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 cão. No psicológico do cão, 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 cão. Brincando com Deus, com Deus, com Deus. Brincando com Deus, brincando com Deus, brincando com Deus. Estelionato 71, carro bom, cristão, dando dinheiro de montão, de montão, de montão, de montão. Golpes, golpes, golpes. Olha o golpe, olha o golpe. Vários golpes. É isso aí. De terno, andando de bom, viajando de carrão, de avião, indo pro lado, pro outro, com dinheiro no bolso, querendo milhão, ganância, pagando de patrão, em cima do altar, tremendo o ombro, tipo pra enganar. Olha o golpe, olha o golpe. Golpes, golpes, golpes. Tudo a troco de milhão, pagando de patrão, andando de carrão, tipo no golpe, ganhando dinheiro, tirando dos irmãos, brincando com o cristão. Golpes, olha os golpes, vários golpes, vários golpes. Olha o golpe, santarrão, picaretão. Olha o golpe, vários golpes. E ninguém acorda, aplaude de pé. Tá ligado qual que é o Zé Mané? Não acorda cedo, não trabalha, não luta. No WhatsApp, só mulher casada e marido que nada. É golpe, golpes. Olha o golpe, muitos golpes. Olha o golpe, brincando com Deus, brincando com Deus. Olha o golpe, vivendo de golpe. Olha o golpe, olha o golpe, olha o golpe. Brincando com Deus, com Deus, com Deus. Olha o golpe. Jesus Cristo está vendo tudo isso lá de cima, está vomitando por causa de você. Tente entender que não pode brincar no altar, enganar os cristãos, jamais. Olha o golpe, vivendo de golpes, de golpes, de golpe. Olha o golpe. Nesse mundão em que vivemos, todo mundo quer uma oportunidade. Tem outros que querem furar a fila, ganhar dinheiro em cima dos cristãos, em cima de visões que não existem, com línguas repetidas e fazendo no nome de Deus.